desapareça daqui, vadia! Conseguir paz, você tem um demônio que nunca sai. A contemplação é como o silêncio no olho do furacão. Você começa a sumir. Não há nenhuma raiz que lhe prenda a este mundo. Você está perdendo o toque consigo. Você precisa se purificar. Recuperar o equilíbrio. Posso lhe ajudar. Sente-se. Tá, tô te ouvindo. Na cidade, você é privada da natureza. Canyons de concreto e metal. Olhos de neon. A desgraça do mundo lhe sufoca. Não é nenhum jardim zen mesmo. Você precisa ficar imóvel. Restaurar a ligação com seu interior. Você é a fonte. Tudo o que você precisa fazer é alcançá-la. Tudo pronto? Quero detalhes. O que é que eu ganho nessa? Autossatisfação. Você ouvirá a sua voz e apenas ela. Todo o resto ficará em silêncio. Dá pra ser mais específico? Você não pode se exilar da sua própria vida. Vou tentar, vamos ver isso aí. Vou te dar uma neurodança de meditação que liberará a sua consciência. Me dá? Você pode me pagar o quanto quiser. Acho que isso resolve. Pois bem. As técnicas iniciais de meditação são realizadas com mais êxito sob supervisão. Vamos começar. Eu vou lhe guiar. Essa é uma meditação do elemento Terra. Ao espírito da natureza, Mãe Terra, mando minhas saudações. Somos todos do mesmo sangue. Eu sou você, e você sou eu. Oh, Mãe Terra, eu e todas as criaturas criadas por ti. Purifique meu corpo e alma da dor, doença, impureza e energia negativa das pessoas, mundos e dimensões. Dai-me as energias da vida. Dai-me saúde, juventude, sabedoria, conhecimento, força, felicidade e paz interior. Andamos pela terra, pelos prados, a natureza florida. Tiramos nossos sapatos, sentimos nossos pés no solo fresco. Absorvemos a energia da terra. Sentimos felicidade, tranquilidade, leveza, pureza, nosso coração e alma. Falamos com a terra. Uma borboleta pousa na flor exuberante. As abelhas coletam néctar. Calor e felicidade nos cercam. Nossas pernas absorvem a energia, preenchendo as células do corpo. Nossa alma e espírito são purificados. Agradecemos, Mãe Terra, com mente, corpo e alma. Não há vida sem você, nem outros elementos.
Alô? Truque de desaparecimento maneiro.
Tá em forma, hein? Né? Deve ser esse lote novo. Vou te achar! Tigre pediu a minha ajuda. Ele foi atacado por um tal de Aki. É assim que chamam um tigre caçador. O cara tá acabando com os próprios, em silêncio, mas com eficácia. Eu diria que esse tal de Aki é um ciberpsicopata, mas queria garantir antes. Não mata ele se não for necessário. E lembra de tomar bastante cuidado.
De Night City. Os impulsionadores da aeronave foram desativados por uma descarga súbita de vento. Nossa, visor.